Hoje foi um mau dia porque nós furámos duas vezes. A pista era muito estreita, muito técnica, com muitas pedras. Era difícil ou era quase impossível desviar-nos todas. E houve uma que nem sequer percebi como é que furei, a outra via, tentei desviar-me e não deu certo e furei os pneus. Entre os dois furos acabou por haver um aquecimento excessivo dos travões, tive que abrandar, é terrível conduzir um caminhão que não trava. Mas como se isso tudo não bastasse, depois, perto do Forte, onde há várias pistas paralelas, só uma delas é que dava o caminho certo. Nós tentámos 5 pistas diferentes e só à quinta é que encontramos a pista correta. Perdemos imenso tempo e foi pena. Paciência, espero que amanhã corra melhor. Correu bem, não há nada a assinalar. Na primeira volta fizemos alguns pequenos erros, porque estou muito tempo sem pegar no camião e perco alguma sensibilidade. Mas a segunda volta correu tudo bem e recuperei tempo. Muito rápida, mas muito gira de conduzir, com paisagens lindíssimas. Eu acho que vi todas as pedras que estavam no meu caminho, mas consegui desviar-me de todas, ou pelo menos se passei por cima de alguma, não houve grandes consequências. E chegámos aqui, acho que fizemos uma boa especial, que tivemos um bom resultado. E a minha distância para o Kovacs é relativamente boa, mas a gente sabe que nas corridas tudo varia muito depressa e num momento para o outro tudo pode virar e acabar mal. Portanto, nada de excesso de confiança, há que ir com muita atenção e fazer tudo bem até o fim. Thank you.
Não, na segunda volta fizemos melhor que na primeira. A primeira fizemos alguns erros, ficámos atascados logo aqui ao princípio. Eu acho que foi o atascanço do stress. A partir daí fizemos mais ou menos tudo bem. Houve um ou dois sítios onde perdemos algum tempo à procura da melhor passagem. Mas na segunda volta decidimos passar tudo à direita e subimos todas as dunas e descemos mesmo as mais altas sem problema nenhum e fizemos tudo. Foi quase perfeito. Dói-me um bocadinho o dedo porque quando há muitas pedras e tem que travar sobre as pedras, o volante começa a rodar com muita velocidade para a esquerda e para a direita. De vez em quando eu bato lá com o dedo e fico com dores. Mas a especial correu bem, não houve problema nenhum, era muito gira, muito técnica, com muitas pedras, muitas valas, era preciso vir muito atenta para não cometer erros. Qualquer erro podia sair muito caro, mas da nossa parte correu muito bem e foi uma especial muito gira. Havia zonas muito estreitas para os caminhões, com um desfiladeiro de um lado que era bastante perigoso, tínhamos que ir muito devagar. Isso fez-nos perder um bocadinho de tempo, mas é normal. Sim, eu trabalhei muito tempo, muitos anos para conseguir chegar a este nível de condução. Estou muito contente por ter ganho os caminhões e por ter conseguido uma boa classificação entre os automóveis também, claro. Na primeira volta foi a mais complicada por causa do pó, porque saímos todos ao mesmo tempo, mas depois na segunda volta ficámos sozinhos e em cada volta fui fazendo cada vez melhor e estamos contentes de facto.